Então, fala galera do Instituto Janara Viana, aqui é o Leandro, professor de inglês. Nossa aula de hoje vai para a segunda série do ensino médio. Nós vamos fazer as atividades do capítulo 7, cujo tema é Green Energy, energia verde, e fazer as atividades aí do livro, bom? Então ele já começa aqui mostrando as imagens da energia verde e ele começa aqui já fazendo uma discussão. Read this sentence below. How can it relate with theme of green energy? Because it's a partner. Como a gente não vai ter como discutir com o parceiro agora, a gente vai discutir entre a gente. Ele fala aqui, the Stone Age did not end because we run out of stones. Então o que ele está falando aqui? A era da pedra, né? No caso a idade da pedra, não terminou porque nós corremos todas as pedras, ou porque acabamos com todas as pedras, né? Então, o que que ele está falando sobre isso aqui? Qual é a ideia? Nós estamos consumindo os recursos naturais do planeta mais rápido do que a capacidade do planeta tem de prover, né? Então, se nada for feito, isso vai significar a falta de recursos mais para frente. Bom, então ele já começa aqui falando sobre isso. The end of oil age. Então, esse oil, tá? Lembra o seguinte, ele pode significar tanto óleo, né? Óleo de cozinha, óleo natural, quanto também pode significar petróleo, tá? Então ele fala aqui, ways to break the tyranny of oil are coming to view. Governments need to promote them, tá? Então ele fala aqui das maneiras de acabar com a tirania do óleo, da dependência do petróleo, seria mais ou menos essa a ideia. Bom, então vamos lá. Então vamos lá. Com base no texto apresentado, pode-se concluir que qual seria a melhor opção? Houve uma mudança a partir do choque do petróleo que levou à diversificação de oferta de fontes de energia. As frases de Isaac Yamani sobre a era do petróleo é irônica e fantasiosa, mas tem relevância por ser ministro há 40 anos. Os ecologistas são os únicos que acreditam e defendem a ideia de que a era do petróleo, uma hora ou outra, vai terminar. O mundo ainda é viciado em petróleo, apesar da disponibilidade de tecnologias para o desenvolvimento de energias renováveis. E letra E, o controle do petróleo pelos países do Oriente Médio terminou com o avanço das tecnologias e o surgimento de novas fontes de energia. No caso aqui, a resposta certa é a letra D. Então a gente já tem várias opções de energia. O próprio carro, existe a opção do carro elétrico, que ele é mais econômico, ele é mais ele não polui o ambiente. Então existe essa tecnologia, só que as grandes companhias não investem. Por quê? Porque eles ainda são refém do sistema do petróleo, né? Se hoje a gente sabe que o petróleo uma hora ele vai acabar, pode ser daqui a 50 anos, pode ser daqui a 100 anos, mas ele não é, o petróleo não é renovável. Certo? Vai chegar a hora que a fonte vai terminar, né? Então é importante, já existem estudos falando sobre isso há um bom tempo. Então a opção correta aqui, a letra D, o mundo ainda é viciado em petróleo, apesar de ter tecnologias renováveis. Bom, passando para a próxima página, ele vai pedir para você completar as frases aqui usando essas palavras que estão aqui no quadrinho. Então a gente tem types of renewable energy, ou tipos de energia renovável. Bom, então a gente vai começar aqui. Perdão. A gente vai começar aqui. Vamos lá. The sunlight. Most renewable energy come early directly from the sun. A forma de energia renovável mais comum vem do, ironicamente, vem diretamente do sol, luz do sol ou solar energia solar, tá? The sun's heat also drives the winds, que aí é energia eólica, né? Winds. Os energy capturados, wind turbines, when the water, então, it's energy que sempre produce, aqui no caso seria hydroelectrical. Hydro
que seria hidroelétrica, tá? Organic matter mass for biomass. The use of biomass for any test purpose is. Peraí, deixa eu me achar aqui. Winds, ok. Power. Ah, tá ok. Bioenergy. Bioenergy. Energy e hydrogen seria hidrogênio, né? Also de geotermal. No caso aqui seria energia geotermal, tá? Só escrever lá geotermal, porque senão não vou conseguir espaço aqui. Infect ocean, que seria o último. Tá? Então vamos lá. Solar, winds, hydroelectrical, bioenergy, hydrogen, geothermal e ocean, certo? Passando agora para o próximo. Ele pede para encontre no texto da página anterior e equivale a apresentar o seguinte. Então, como seria? Pede para você colocar como que seria em inglês. Então, aquecimento seria heating, aquecimento, coleta e utilizar seria taps. Combustíveis seria fuels, empuxo seria pull, marés seria tides, objetivo, propósito seria purpose. Renova, renovável seria renew. E o último é turns into. Certo? Então vamos lá. Reading, taps, fuels, pull, tide, purpose, renewable e turns into. Vamos lá. Relacionar agora colunas fazendo a correlação com o texto. Então vamos lá. Sunlight is the source. Então, luz solar é a fonte. Então, no caso aqui, está aqui, letra A. One of most renewable forms of energy, uma das fontes de energia mais renovável, tá? Letra B, the sun and the winds, que seria make water evaporate. Deixa eu apagar aqui. Vamos lá. B. Então, vamos lá. C, water flow in rivers. C, help man to produce hydroelectric power. Vamos lá. Letra D, bioenergy is produced by tapping organic matter from plants. Tá? Depois a gente tem letra E, to become full hydrogen, has to separate other elements. Então, letra E. Depois a gente tem a letra F aqui e a letra G
aqui. Então vai ficar D E B G A F C. D E B G A F C. Ok? Então, galera, com isso a gente terminou esse capítulo aqui do livro, essa parte do livro sobre energia verde, que é bem interessante e bem tranquilo aqui de resolver as atividades. Para o próximo vídeo, vocês vão dar uma lida aqui nesse novo assunto que a gente vai trabalhar, causative verbs, let, make, have, get e help. Então, dá uma lida aqui, dá uma explicada legal, a apostila dá uma explicada legal sobre isso aqui. Tentem fazer, então, em casa, para o próximo vídeo, as páginas 22, 23, 24 e 25, certo? E aí no próximo vídeo eu faço a correção aqui dessa atividade com vocês, certo? Então, galera, lembrando, qualquer dúvida que vocês tiverem com a resolução de atividade, sobre explicação da matéria, não está conseguindo acompanhar, não está conseguindo fazer, é só entrar em contato comigo, que aí a gente marca uma aula, é alguma coisa aqui para vocês não continuarem com a dúvida. Certo? Então, galera, eu vou parar o vídeo por aqui. Uma boa semana a todos. Fiquem com Deus. Até a próxima.